is now. É aqui agora. Personally. Nesse momento. God has a plan for you. Deus tem um plano para cada um. Though the devil tried to kill you. Apesar de tentarem matar você. To destroy you. De destruir você. To remove your business and bring you divorce. De tirar o seu negócio, de trazer divórcio. God has a plan for you, says the Lord. Deus tem um plano para você, diz o Senhor. 70 in the Hebrew, no hebraico, is ayin. É a letra ayin, which means eye. Que quer dizer eye, olho, desculpa. Olhos, olho. This is a supernatural year. Esse é um ano sobrenatural. Oh, to see, para procurar, and understand, e compreender, from God's perspective, da perspectiva de Deus. You see the prophet Elisha. Vocês veem o profeta Elias. Was surrounded by enemies. Estava cercado de inimigos. And his servant was scared. E o servidor dele estava com medo. And God and Elijah said, God opened his eyes. E Elias falou, Deus abriu os olhos dele. So he can see. E para ele poder ver. What you see, que você vê, is not really what is being seen. É aquilo que é aquilo que está sendo visto. You're only seeing natural. Você só vê o que é natural. There's a spiritual. Mas existe lado espiritual. The prophet saw. O profeta viu. With the eyes of Ayin. Com o olho de Ayin. I pray. Eu oro. That God opens up your spiritual eye. Deus abra o seu olho espiritual. To see. Para ver. There may be an enemy around you. Talvez tenha inimigo perto de você. But there's chariots and angels around your enemy. Mas existem carruagens e o exército. God began a good work in you. Deus começou a bom trabalho em você. Is faithful to complete it. Vai lealmente cumprir. So 70 years the children of Israel were in Babylon, Babylonian captivity. Então 70 anos o povo de Israel estava em cativeiro, no cativeiro da Babilônia. Babylon, Babilônia, was not the home of the children of Israel. Não era o lar dos filhos de Israel. No matter what, their home. Não importa, o lar deles is Israel. É Israel. The home of the Jewish people. O lar do povo judeu. The Jewish state of Israel. O estado judaico de Israel. As a matter of fact, the Jewish prophet Zacharias said. E de fato, o profeta judeu Zacarias. In the end of days. Disse que no final dos tempos. The Messiah. O Messias. Is not coming to Rio de Janeiro. Não vai vir para o Rio de Janeiro. He's not coming to Washington D.C. Não vai vir para Washington. He's setting his foot on the Mount of Olives in Jerusalem. Ele vai colocar o seu pé no Monte das Oliveiras. And the Messiah. But we're still in captivity. Mas nós ainda estamos em captividade. Some of you, alguns de vocês, receive the word, receberam a palavra, that your children are coming home, que seus filhos estão voltando, that your marriages are going to be restored, que seu casamento vai ser restaurado. But it seems like you're still in captivity. Mas você ainda sente que está em captividade. The children of Israel were in Babylon. Os filhos de Israel estavam na Babilônia. But something. Mas alguma coisa was about to change. Estava prestes a acontecer. A time period had ended. Um período de tempo tinha terminado. And a new period was starting. E um novo período começou. It's called a dispensational change. É chamado uma mudança
Después se asona. Thank you.
Hallelujah, hallelujah.
Yeshua.